às 23 horas e 59 minutos, acontece a civilização. Seres humanos que vivem juntos em cidades, construindo. Então, eu tava conversando com minhas amigas. Sobre o quê? Sobre você. O que vocês estavam falando? Eu posso saber? Que daí, se eu não conseguir falar com o Gui, pelo menos eu consigo falar com você. O celular tá com a minha mãe. Um mês de castigo. Boa viagem. Então, já que você quer ver o Ben 10 assim, ele tá muito fofo, ele adora correr. Que tal a gente ir pro parque nesse sábado? O que é esse risinho aí, hein? Nada de seu interesse. Tem lá no acampamento alguma coisa tipo querosene? Ou gasolina? Acho que tem.